Você acha primeiro que as pessoas não acompanham a sua linha de raciocínio? Eu não tô querendo falar que você acha que as pessoas são burras, mas talvez você não, ache. Elas acompanham. Acompanham. Eu acho que sim. O que que faz você se divertir e rachar o bico? Qual que é a sua referência de humor que você gosta? Pelo amor de Deus, gente. Sinceramente, a escatologia é o melhor dos humores. Você dá risada com cocô de elefante. É, porque eu tô velho, eu tenho 38 anos, eu acho que eu já ouvi todas as piadas do mundo. Então, eu tenho certeza que você não sabe o rir tipo de alguma coisa. E aonde você busca? Para! Não, a piada, ela, pra ter graça, vídeos? Ela tem que ser uma surpresa. Tá, quando você fala, ó, vou lhe contar uma piada, perfeito. E não vai ter graça nenhuma. Porque você não surpreende. Não surpreende. Ele leva expectativa no mas alto, né? Então é melhor você vai ter uma surpresa. Uma pergunta pra você que entende escatologia. Você sabe qual que é o cupizza? O cupizza é aquele que tem uma borda recheada em volta. Você sabe... A carinha dele. Você sabe qual que é o cu? A Marina, mano. Ela tem o cu. Oh, pera, ele é o único que deixa eu falar. Vamos parar por aqui. Não, pô. Não, só mais um. Ele falou que sabe tudo. Ele falou que sabe tudo. É muito não, eu vou encerrar o programa. Não, eu vou encerrar o programa, eu vou ficar tá só cedo. Com o Lorde Vinheteiro tocando música. Não. Nos brindando. Bar. Nos brindando o com o cara que tem escatologia, pô. Não, não é isso. Ah, falou que ele sabe tudo, que você não entendeu. Eu entendi. Vinheteiro. Entendi, mas eu quero fazer ele rir. Meu papel não é fazer a pessoa rir, eu quero fazer ele rir. Esse é o papel do humorista. Para isso, eu tenho que pegar ele na surpresa. Por exemplo, aos 38 anos de idade, ele falou que sabia tudo de piada, mas não sabia o que era um cupizza. Eu sabia. Eu tive que ensinar pra ele. Entendeu? Você sabe qual que é o cu? Qual que é o cu caverna? É aquele quando você olha e tem a boca lá no fundo. Olha aí. Isso é muito pesado. Ele não sabe.